2016, crônica de um rap de onda. Essa história começa assim. Era um maninho como qualquer outro, com um prato e um canudo e uma carreira de... Ai, mas ele cheio de bioca, família sentia falta algo que a droga não sacia. Ai, um dia atrás já recebido uma proposta pra fazer um folhadinha, a quantia era boa. Binono, mano, nem pensou duas vezes, invocou o açougueiro e já tinha o primeiro freio. Ai, já ligou com a pasta, saiu na calada, separa no peito, tu para, mas só precisou de duas. Joga o corpo dentro do porta-mala, meu chapa arrancou o opala e bicou a estrada dos ovos, presunto e jogou na mata. Agora se sentia e outra brisa. Ai, mó fumaça, mó adrenalina. Só não na veia sanguínea, e foi só sua primeira vítima. Voltou pro barraco, ó. Se sentia no soldado do conte, quando as carreiras de porra, com a pistola embaixo do cachorro, foi direto pra pia, ó. Se encarava na frente do espelho, olhei para as manchas de sangue, pensando no corpo da Lene. Ele tentava dormir, mas não tinha jeito. Sou sono carregado de pesadelo. Passado as horas, já tinha encomendado outro serviço. Mais um trabalho propício a pagar um cagueta que devia os quilos. Ele louco na porta, nem precisou de comparsa. 11 horas da manhã e já tinha outro na bala, circuitado. Recebeu, nem pensou em nada. Gastou uma parte da cena com rede de prata e uns panos de marca. Foi porra, com a outra parte dentro da gaveta. Sua coroa descobriu, ligou pros porcos. Uma discussão, ele cheirado, ela chorando. Ele não aguentou o baque, deu um tiro no próprio crânio. Piu, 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 piu. Narco. O fogo dele podia ser anti-lock. O fogo dele podia ser astuto. Ou ele podia não ter fogo. Loucura do cão. Se o capitão quiser morrer, a sorte de encontrar os nossos meninos, eles são levados aí para ligações, até para confrontar os suicídios que teve na área nos últimos dias e com o solo 9 mil. Salve-se quem puder. Não atravessa minha reta, que o bunk é fatality. Ainda roubo tua Hornet, pego teu videocassete, explodo no teu topete, vamo ai dai. Sexto sentido pra trocar tiro com seis. O açougueiro tá de volta, é sexta-feira 13. 20 fatores pra eu chamar o cão. E se o moleque tá canado, meus pesames, ai. O açougue tá aí na promoção, vendendo mais um crânio, ai. Sou matador, foi de peão, tô em ação. E é pra tomar de assalto o subterrâneo. Se sinta vontade de surtar, mas no meio do surto não vai pedir arrego passando. Se sinta vontade de pecar, mas no meio do pecado, não vai pedir arrego passando.